Bom dia, pessoal. Leandro Marques, Rádio Web, região Santa Maria. Vamos trazer a previsão do tempo aí para os próximos dias na região central, Santa Maria. Direto aqui do Churrasco do Alemão, o melhor churrasco da região oeste é aqui no Churrasco do Alemão, né, gente? Gente, olha só o que traz para nós para os próximos dias. Leandro, vai esquentar, vai esfriar, vai chover? Gente, olha só o que traz para nós aí para os próximos dias. Hoje a temperatura vai se manter entre 15 e 16 graus, mas a partir de amanhã, gente, a temperatura dá uma subida aí. E a tendência aí até quarta-feira, a previsão do tempo de temperatura, gente, é 28 graus já na quarta-feira. Na quarta-feira podemos chegar a 28 graus. Leandro, mas vai chover? Gente, tem assim, ó, previsão de tempo bom até quarta-feira. Até quarta-feira não tem chuva, não tem nem pancadas, não tem nada. É tempo bom, mas a tendência é a temperatura começar a subir, né, gente? Subir, vai chegar até 28 graus, podendo ter regiões aí do Rio Grande do Sul até 30 graus, gente. Exatamente isso. Mas depois de quarta-feira a gente volta com outras previsões para vocês, tá, gente? Então, essa é a previsão do tempo aí para esses próximos dias até quarta-feira. A tendência é subir um pouquinho a temperatura e ficar aí um tempo, vamos ser bem realistas, né, gente, de verão. Imagina, 28 graus aqui na região central e depois em outras regiões podendo chegar até 30 graus. É previsão de verão, né, gente? Então, Leandro Marques, Rádio Web, região Santa Maria, direto aqui do Churrasco do Alemão, o melhor churrasco da região oeste de Santa Maria, é aqui na Rua Maranhão, Parque Pinheiro Machado, um dos apoiadores da Rádio Web, região oeste de Santa Maria. Valeu, muito obrigado a todos aí, Leandro Marques, a qualquer hora, em qualquer lugar. Tchau, tchau!